A partir dali, a gente, quando dava pane, a gente já sabia o que que era. Eu pegava o fotopista, ele pegava o motinho, saía em direção ao avião. A gente ter a sensação da aceleração do avião, a potência elevada do avião, isso é indescritível. Então, a única coisa que eu senti quando eu pousei é que eu tinha cumprido a missão, o dever tinha sido cumprido. Honra a quem nos precedeu e glória a quem nos seguirá.